três coisas que eu não digo mais em inglês. What's up, learners? Júnior Silveira, seu professor de inglês online e o mensageiro da brilhagem. Neste vídeo eu vou te falar três coisas que eu não digo mais em inglês e que provavelmente você está falando, né? E que você também não vai mais falar a partir desse vídeo, beleza? Eu reforço aí que todos nós estamos aprendendo inglês, né? É uma jornada longa e erros acabam acontecendo, né? Como em qualquer outro aprendizado de qualquer outra disciplina. É legal você aprender com os erros dos outros, né? Porque você evita de cometer os mesmos erros, obviamente, né? Então são três coisas que eu falava quando eu estava no meu aprendizado de inglês ali, talvez no final do básico, pro intermediário, e eu espero poder ajudar vocês nesse vídeo, ok? Mas antes de falar a primeira coisa, que eu não falo mais inglês, eu gostaria de pedir encarecidamente o seu like nesse vídeo para ficar feliz, inscreva-se neste canal, curta a página, me siga no Instagram, onde quer que você esteja assistindo esse vídeo, deixa o seu like e me segue para você continuar acompanhando mais dicas de inglês para você. Primeira coisa que eu não falo mais inglês é kisses and hugs. Beijos e abraços. Mas eu não falo isso no sentido de se despedir de alguém. Porque no português é comum a gente falar assim, ah, beijo, um abraço, né? Ah, manda um beijo lá pro seu irmão, pro seu pai, sei lá, não é? Você não vai falar assim, ó, kisses and hugs, bye. Não, não vai mandar beijo pra ninguém, nada a ver. Em inglês você vai falar assim, ó. Tem várias formas. Você pode falar, talk to you soon. Falo com você em breve. Talk to you later. Falo com você depois. Que mais? See you. Vejo você. See you soon. Te vejo em breve. See you around. Como eu falo no final dos meus vídeos, see you around. Então, olha só quantas formas você tem de se despedir de uma pessoa, né? Você também pode falar take care, que significa cuide-se, né? Take care. Tá tudo aparecendo aqui, olha só quantas formas, né? E quando você manda um beijo pra alguém, manda lembrança pra alguém, você fala assim, ó. Say hi to your brother. Diga oi pro seu irmão. Say hi to your mom. Diga oi pra sua mãe. Então você não vai mandar beijo pra ninguém. Você vai dizer oi. Você vai mandar dizer oi pra aquela pessoa. Beleza? Então, say hi to. E aí você põe o nome da pessoa, enfim. Got it? Pegou? Anotou? Então vamos aí pra próxima coisa que eu não falo mais inglês. Eu anotei aqui, esqueci. Cadê? Ali. Imagine. Que significa imagine, né? Como assim, teacher? Você não vai falar mais imagine? Mas não vou falar imagine para quando a pessoa me agradecer e eu for responder esse agradecimento. Porque no português a gente fala obrigado e a pessoa fala, imagina. Não é assim que acontece? Tem até uma história engraçada para contar. Senta que lá vem a história. Que uma amiga minha, ela tava lá trabalhando comigo na Disney e ela tava dentro de um ônibus. Tinha um senhor de idade com várias sacolas, né? Tinha ido no mercado. E ele pediu para descer no ponto, o cara foi lá descer com aquele monte de sacola, e a minha amiga foi lá e ajudou ele. E aí o senhor falou assim, pô, muito obrigado, thank you very much. E ela ainda respondeu assim, ó, imagine. E respondeu ainda dando aquela piscadinha, sabe? Imagine. Depois ela contando essa história, ela falou assim, puxa vida, depois é que eu fui me ligar. Eu fiz assim, ó, imagine. Imagina o que o cara não pensou que eu quis dizer com aquele imagine, né? Tipo, o cara ficou meio sem entender, ela fez uma cara assim meio que... Então esse imagine que nós usamos no português não é usado no inglês. Você pode responder you're welcome, que significa de nada. Afinal de contas, alguém te falou thank you. E aí você diz you're welcome, você diz no problem, né? Sem problemas. Você diz you got it. Aliás, essa é a forma eu aprendi com a Stephanie, uma amiga minha americana que você já conhece, já apareceu aqui no canal em vários vídeos. Assiste, inclusive, o vídeo que está aqui no card, aqui na descrição, onde ela ensina cinco formas, se eu não me engano, de se dizer you're welcome, tá bom? Então, nunca fala imagine nesse caso, beleza? E a última coisa que eu não falo mais em inglês, está anotado aqui, é I will cut my hair. I will cut my hair, não falo mais. Traduzindo ao pé da letra, significa eu vou cortar meu cabelo, não é? A gente fala isso no português. Só que no inglês é diferente. No inglês, se uma outra pessoa vai fazer essa ação por você, você tem que falar que você vai ter aquela ação feita, né? Eu não vou lá no espelho cortar meu próprio cabelo. Não, assim, pá, cortar, pã, não sei o quê.
uma outra pessoa o fará por mim. Então, eu vou falar assim, ó. I will have my haircut. I will have my haircut. Eu terei o meu cabelo cortado. Entendeu qual que é a parada? Mesma coisa se você vai, sei lá, arrumar seu carro no mecânico. Você não vai arrumar seu carro. Quem vai arrumar é o mecânico. Então, o que, que no português a gente fala? Ah, vou arrumar meu carro. No inglês é, eu terei meu carro arrumado. Eu terei o meu carro arrumado, porque outra pessoa fará por mim. Então fica, I will have my car fixed. Beleza? I will have my car fixed. Sacou? Qual dessas três coisas aqui que eu falei agora você falava em inglês? Falava, né? Porque agora não vai mais falar, beleza? Coloca aqui nos comentários que eu quero saber se esse vídeo foi legal pra você, se você captou a mensagem e se você quer mais vídeos desse estilo de coisas que eu já falei errado e ensinar pra vocês, expor aí os meus micos, né? Porque ninguém... Todo mundo tá sempre aprendendo e todos que sabem de alguma coisa, né? Bem ou no intermediário, qualquer nível, já cometeram erros anteriormente. Então é legal expor isso, até para que vocês não pensem que todo mundo é perfeito, que não sei o quê, oh, meu Deus, não. Não, gente, não. Isso acontece com todo mundo, nas melhores famílias, ok? E atenção, um recado muito importante antes de você fechar esse vídeo é o seguinte. Para você que gosta de tecnologia, tá chegando a Campus Party Brasília. Do dia 19 até o dia 23 de junho, eu estarei lá na Campus Party em Brasília com todos vocês. Se você é de Brasília, vai na Campus Party, ou se você é de outro lugar do Brasil e vai para Campus Party também e ainda não comprou o seu ingresso, não compra ainda não, hein? Atenção, eu tenho um código de desconto para você pagar mais barato na Campus Party. Tá aqui o código de desconto, clica lá que você vai ter R$30 de desconto na compra do seu ingresso da Campus Party Brasília. E eu estarei lá no dia 22, estarei lá todos os dias, mas no dia 22, a partir das 7 horas da noite, eu estarei lá palestrando no stand lá do YouTube Edu. Então, se você quer assistir a minha palestra, se você quer ali falar comigo, conversar, trocar uma ideia, né, a gente tomar um sorvete, só que você paga, né? Vai lá na Campus Party Brasília, estarei lá com todos vocês. Compre o seu ingresso com esse cupom de desconto aqui para você pagar mais barato. Eu te vejo lá na Campus Party Brasília. Got it? So that's it for today. Thank you so much, guys, for watching. E lembrem-se todos vocês, lembrem-se, see you around. Bye.